uma vez a gente está aqui na praia para fazer mais um episódio de pesca de praia para vocês. Hoje a gente está aqui na praia da Barra de Maricá. São exatamente 4h17. Dei a primeira jogada nos canis. Vamos ver o peixinho que sai. Apresentar para vocês a mesinha de pesca. Essa mesinha de pesca aqui quem faz é a Real Lazer. Se você quiser, ela está disponível lá na Big Fish Pesca e Caiaca. Você guarda suas iscas, sua tesoura, se você quiser apoiar uma bebida aqui. Facilita a sua pescaria, principalmente pra gente que é pescador de beirada de praia. É isso aí, se inscreve no nosso canal, curta nossos vídeos aí, nosso canal só tem a crescer. E o benefício é de todos. Vamos pra pesca, abraço. E gente, eu vou mostrar como é que se isca o tatuí. Perde um tempinho, procura um tatuí que esteja ficando mole, ó, que você consiga tirar a casca dele. Aqui bem pertinho. A gente começa primeiro pela carinha dele aqui, ó. Primeira volta. Entra pelas costas. Vira o anzol mais uma vez e termina na parte de trás, de maneira que ele fique assim. Aí você vem com o elastricozinho. Acama ele no anzol aqui, ó. Já tá pronto. O arremessozinho que eu realizei é um arremesso bem comum na beirada de praia, um arremesso chamado de machadada. É o mais simples arremesso para quem está começando a pescar na beirada de praia e eficiente também. Você com um bom arremesso machadada, você consegue atingir uns 130 metros. Dificilmente vai conseguir atingir um lançamento maior do que isso, dependendo do material. Mais para frente eu vou ensinar outro lançamento, o ATG, que você consegue realizar lançamentos a 150 metros, 180 metros. Mas esse vai ser um vídeo futuro. Peixe da pescaria eu sempre mostro. Isso aqui é um voador pequenininho. Vamos estar libertando. Aí, galera, pra quem não conhece, ó, esse aqui é um carapicu, é o grande responsável na maioria das vezes pela roubada da nossa isca que tá dentro d'água. Ele tem uma boquinha muito pequena. Esse aqui já é um exemplar de excelente tamanho, ó, quase maior um pouquinho que a palma da mão. Eles geralmente dão desse tamanho aqui assim, ó, que dificulta a pescaria na beirada de praia em algumas épocas do ano. Esse aqui tá um exemplar bem bonito. Até porque se ele não fosse grande, ele não ia ter engolido o anzol, porque eu costumo usar um anzol grande. Valeu, vamos pra pé. Perna de moça, como é conhecido em São Paulo. Esse aqui já é um exemplar de bom tamanho para a nossa beirada de praia. Deve estar beirando, deixa eu pedir pela nossa cabine. Deve estar beirando uns 20 centímetros desse papaterra. Quinto papaterra. Mais um pequeno voador. Thank you.
filhotinho de cocoroquinha. Terra bonita. O tamanho do antebraço, ó. Fazia tempo que eu não vi um desses. Aí, gente, uma curvininha, vou estar libertando ela. Tem muita gente que não sabe, mas a curvininha ela tem que ser maior que 20 centímetros, 25 centímetros, se eu não me engano, para virada de pé. Essa daqui tá pequenininha, vou estar libertando ela. Tudo bem? Castanhazinha. Ela é mais larguinha, ó. Ela lembra uma curvina, uma mistura de um papa-terra com curvina. Ó. Bem bonita ela. Castanhazinha. Valeu.
coroquinha pequena. Vamos estar libertando ela ali.